E aí, galera? Nossa, isso aí. Father. Pai. ET. É boa, Bia. Eu vou colocar ET. Gostei. Gostei. Já sei. Sabe o que a gente podia fazer? Lanche estilo NASA. E aí, Magalhães? Isso aí é homem ou mulher? Hein? O que você pensa que você é? Se fosse minha filha, eu ia enfiar a mão na tua cara até você virar mulher de verdade. Parece que todo mundo aqui mora tipo numa caixinha, né, mano? Pior que todo mundo é a mesma coisa, a mesma fita, tá ligado? Bem-vindas. Mó gata daquela lá, né, Deco? Zoado, hein, gente? Okay. Você nem conhece a mina, a primeira coisa que você fala é que ela é mó gata. Tá com ciúme, Bagdá? O universo era menor que isso, tá menor que esse brilhante. Explodiu e agora tá infinito. Não, caralho! Mano, pra ser mulher tem que ser assim? Não, fia. Você tem que descobrir a mulher que tem dentro de você.